Olá, queridos filhos e filhas de fé, tudo bem? Esta última madrugada trabalhei por vocês até às 4 horas da manhã. O objetivo foi finalizar dores, angústias, sofrimentos, trazer paz a vocês todos. Que a força espiritual possa de verdade nos trazer luz e muito equilíbrio, muita paz, muitas energias boas. Como disse no trabalho desta última noite, que todas as ialorixás, bruxas, benzedeiras, todas as forças femininas, em especial, que no tempo da Inquisição foram queimadas na fogueira por trabalhar para o bem, muitas delas participaram do nosso trabalho, que foi para finalizar dores, problemas, angústias e sofrimentos. Como é bom, né? A gente poder, dentro da espiritualidade, trabalhar e dentro da espiritualidade também trazer boas vibrações a todos. Que você possa renascer a cada dia, livre dos problemas e das dores. Agora, pensando positivo, pensando de um jeito que possa te fazer bem, simplesmente bem. Chega de dor, chega de tristeza, chega de angústia. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Que esta prece seja o marco de um novo caminho, de um novo instante para vocês. Namastê. Que o meu Deus interno cumprimente o seu Deus interno. Nesse instante, eu vou finalizar esse nosso trabalho aqui com um banho. Banho de imersão com flores e ervas. Olha que lindo. Que Deus abençoe a todos. Hoje nós já estamos no dia 10 de setembro de 2016. O trabalho foi feito essa madrugada, o trabalho gratuito. Até segunda-feira eu vou postar as imagens da fogueira sagrada. Caso você não tenha observado o seu nome na leitura, não fique ansioso. Todas as pessoas que me mandaram os seus nomes até as 23 horas do dia 9/9 de 2016 tiveram o seu nome incluso no trabalho. Namastê a todos. Eu tenho da Bahia. Se eu escutasse o que mamãe dizia, bem, não vai deixar a sua mãe aflita. A gente faz o que o coração dita, mas esse mundo é feito de maldade e ilusão. Se eu escutasse hoje eu não sorria. Essa saudade dentro do meu peito. Se ter saudade é ter algum defeito, eu pelo menos mereço o direito de ter alguém com quem eu possa me confessar.